Eu recordo, assim, eu tive um sonho que eu caía do avião e ficava vivo. 3 dias antes. E era um clube pequeno. Passava por grandes dificuldades financeiras. Nós não tínhamos estrutura, não tínhamos experiência em Campeonato Brasileiro. Subimos para a Série B e da Série B para a Série A. Aí o carinho que tinha em Chapecó começou a se tornar no Brasil inteiro. Nós estamos na final da Copa Sul-Americana! Vamos decidir o título internacional! Uma utopia. Segunda-feira a gente acabou viajando para Medellín. Quando ele me ligou, parece que tá num bar, né? Não num avião. Todo mundo que estava naquele avião estava indo para o ápice de sua carreira. O piloto não falou nada. Na hora que apagou as luzes, as pessoas perguntavam o que estava acontecendo. Mas... Casi tu tienes ahora. Não me hacía como caso en las instrucciones que le daba. Está en falla total de combustible. Eu me lembro que era aproximadamente um pouquinho antes das 4 horas da manhã. Chovia muito em Chapecó. Ninguém conseguia contato com ninguém. Eu recebi uma ligação. Aí ela disse, Nivaldo, tu tá sabendo o que tá acontecendo? O avião que transportava a delegação da Chapecoense para a Colômbia caiu perto do aeroporto de Medellín. Infelizmente, morreram 71 pessoas, né? Tava um desespero, assim, acho que nunca vou esquecer da imagem, assim, sabe? E logo no início da manhã foi confirmado que realmente tinham sobrevivido 6 pessoas. Chape teve uma tragédia, mas que continua. Renasceu. Essa torcida merece voltar a sorrir com tranquilidade. Todo mundo quer que o clube se reerga novamente, eu não sei como, mas vamos ter que fazer alguma coisa. Não merecia acabar daquele jeito. Então. Vou voltar a jogar. O legado é esse de nunca desistir. Eu achava que a Chapecoense ia surpreender o mundo de novo.